Pois é. Mas então, Thiago, e se você tivesse uma filha mulher, o que, que você acha da. Nossa, Coreia, comenta. Tô brincando. <laughs> Coreia. Ia bater. Ia... Como é que ia ser? Cara. Essa é... se... Educação. Por enquanto, eu tenho mais vontade de ter uma filha do que um filho, sabia? Uma menina. Não sei por quê. Não sei por quê. Tipo assim, ó, desde, desde pequena e tal. Quando eu me imaginava, assim, tipo, ter um filho. Cara, acho que eu gostaria de ser pai de menina. Apesar de, tipo, todo tomar... mundo. Ah, Thiago, você é louco e tal. Mas eu. Quando a gente falou sobre, sobre o equilíbrio e tal, lembra bem no comecinho, é, Que você falou assim: ah, a Isa te deixa, te deixa mais de boa, mais leve. Essa é uma coisa, tá, Paula, que, o, que tem muita gente que não entende, tá? Tem homem que não entende. Quem traz a leveza e a sensibilidade é a mulher. É a mulher realmente, entendeu? Sabe aquela coisa do. Meu, eu não tô sentindo uma coisa boa, dá uns 10 minutos depois de sair de casa. Você sempre vai ouvir isso, ou da tua mãe ou da tua mulher. Nunca de um outro cara. o oh, irmão, tive um pressentimento aqui que, que eu quero que você saia daqui meia hora. Você mano tá louco da cabeça? Se for uma mulher te falando, se for tua mãe te falando, tua avó te falando, tua mulher te falando, viu? Não tô sentindo um negócio legal. Dá um tempo aqui, depois você sai, o homem presta atenção, tá? Então, assim, primeiro, a mulher tem esse dom de deixar a vida do homem mais leve, mais bonita, mais colorida, porque a vida do homem é guerra, tá? O homem, ele só vê cor na vida real na família, na mulher, no filho. E gente, eu não tô romantizando isso. Isso é real, tá? Você tirou esses elementos da vida do homem para ele, velho. É tudo tom de preto, branco e vermelho. É guerra, literalmente, tá? O cara não consegue, tipo, ele não traz. É, não consegue, tipo, ter a cabeça dele curtindo a vida e tal e, em paz, em tranquilo, né? Tranquilo ele mesmo. E aí, filha, tá bom? Assim, ó, jogo aberto. É como se estivesse conversando com vocês. Eu conversaria com a minha filha, respeitando todas as fases de de, meu, de crescimento dela, obviamente. Não vou falar o tipo, que, que é um pau de um homem pra ela com três anos. Não faz sentido nenhum ser assim, né? Mas seria tipo um jogo muito aberto. E outra coisa que eu meu, certamente ensinaria pra ela é a questão da responsabilidade. Tá? Vou dar um exemplo. Se minha filha chegasse pra mim. Pai, por exemplo. Ela com 18 anos. Sei lá, 18 anos. Pai, seguinte. Foi... Foi abusada, tá? Olha que papo pesado, tá? Mas assim, ó, foi abusada. Ia chegar pra ela e falar assim: ó, me conta mais, quero saber. Minha vontade é ser matar o cara. Lógico, tá? Minha vontade de ser matar o cara, mas ia sentar com ela assim, quero saber mais. Como que isso aconteceu? Bom, a gente tava, tava eu e minhas amigas num bar, a gente bebeu pra caralho, a gente ficou louca, daí a gente conheceu uns caras, daí a gente foi beber mais, daí a gente passou. Um dos caras queria, tipo, pegar droga, daí a gente foi parar na casa de um cara, depois a gente parou na casa de um outro, daí a gente fez um after, daí uma menina transou com o amigo do cara, e aí esse cara veio e me agarrou e eu não sei o que aconteceu e eu acho que ele transou comigo. Eu falei, entendi. Você não tem nada de responsabilidade nisso. Você não sabe que o mundo é cruel? Você não sabe que as pessoas, que têm pessoas más no mundo? Que mundo que você vive? Você não entendeu nada daquilo que eu te ensinei? Então veja bem, então, Paulo, por que que isso é duro? O que eu sempre tento alertar, principalmente as mulheres, é o seguinte. Eu sei, que, eu, cara, eu sou homem, eu sei que existe estuprador, eu sei que existe nego louco, eu sei que existe abusador psicológico, físico. A questão é, você como mulher, não romantiza. Não romantiza. Eu não frequento mais bar, há muito tempo já. Mas por quê? Porque eu sei que, cara, já teve uma teve uma vez, quando eu tava, tipo assim, começando o hype, não tinha nem 100 mil seguidores ainda. Tava começando um hype antes do campar, antes de tudo. Eu fui numa balada. Eu fui encarado por seis caras. Tava sozinho, tá? Porque eu sempre saí sozinho. Saí so, meu, sozinho, eu conheci a galera nova no rolê e tal. E foi a primeira vez na minha vida que, velho, eu fui encarado por seis caras que eu nunca vi na vida, tá? E eu comecei a perceber o seguinte: com certeza você é reconhecido, tipo, na rua quando você sai. Não dá para estar em qualquer lugar. Então justifica eu estar num lugar que é perigoso para mim, ser sequestrado ou tomar um tiro e falar Nossa Senhora, por que que isso aconteceu comigo? Cara, é minha responsabilidade. Eu tenho que tomar cuidado dos lugares que eu frequento, entendeu? Então, minha, vezes, ó, se fosse minha filha, tá, Paula? Respondendo, ela teria que entender que bicho não confia no mundo. A responsabilidade da tua proteção é primeiro tua, depois minha. Mas é primeiro tua. Você não, pode, você não pode estar em alguns lugares como mulher imaginando que os homens devem respeitar as mulheres. Sim, devem. Só que na Bíblia já fala que você não pode matar. Até hoje nego mata. Você entendeu? Na Bíblia Sim. tá lá, cara. Você não pode matar, não pode roubar. Adianta alguma coisa? Então você vai tentar ensinar para um, um bandido que ele não pode matar, ou você entende que bandidos existem, ladrões existem e trafega pelo mundo sabendo que o mundo é cruel, entendeu? Perfeito. Então essa é a primeira coisa que eu tipo, traria para meu Ó, toma cuidado, meu os caras, com as suas amigas, porque eu sei que isso pode acontecer. Eu sou homem, eu sei que o mundo é perigoso. Eu sei que tem muito homem mal. A maldade, muita maldade, tipo, do mundo é masculina, queira ou não. Tá? Porque o homem ele é dirigido pelo. Cara, a parte mais primitiva dele é raiva, é luta, é guerra, entendeu? Então, bom, eu não vou mudar o mundo. É ilusão. É a Red Peel que a gente tá falando, entendeu? Não vai, ah, é filha, não, pode ir, fica tranquila. Não, mano, onde você vai? Você quer que eu vá te pegar? Quero saber, tipo assim, meu, você... tá bom, você vai dormir com um cara? Você conhece esse cara? Ai, pai, não sei, primeira vez. Ah, então beleza, faz um negócio diferente. Pô. Sai jantar primeiro. Conhece o cara primeiro. Não tô falando que você não pode transar com o cara, mas meu, faz os testes que, se eu tivesse na tua pele, eu faria, entendeu? Sem ser louco, psicopata e paranoico também, né? Mas dá para você não ser ingênuo na vida. Quais seriam esses testes? Ótimas perguntas, né? Que ela teria que fazer, no caso? Sim. Hum. Nunca pensei nisso, sabia? Na verdade nem essa pergunta da filha eu tinha pensado. Boa, boa, boa porque dá coisa nova aqui. É... Eu sou demissexual, né? Então eu não. O que, que é demissexual? Uma pessoa que precisa de ter uma atração, uma atração intelectual, uma atração mais emocional, para sentir libido. Então o cara ele tem que, eu tenho que admirar, entendeu? Então se eu fosse fazer um teste no seu lugar, eu teria que perguntar tipo. Como é a sua vida, de que que você trabalha, como é a sua rotina de trabalho. Seus pais são casados? Como, como, como que você foi criado? Tipo, eu tenho que ter uma, uma régua sobre a vida da pessoa para eu sentir atraída por ela, para eu conseguir partir pra um ato sexual. Então, eu não sou o tipo de mulher que faz sexo no primeiro encontro. Não, porque ah, eu não quero. Não, é porque eu não sinto atração, eu não sinto tesão. E talvez um primeiro encontro para você, tipo, não dá tempo de você criar essa conexão não com a pessoa. Dá. Boa, mesmo, né? às Exato. vezes é no terceiro, entende? Ou às vezes pode ser no primeiro encontro, eu sinto aquela atração maravilhosa física, né? Que dá vontade de ficar com a pessoa, mas ainda <laughs> assim eu preciso de trabalhar a minha mente e fico. Para de ficar se sentindo culpada, para de ficar se sentindo mal consigo mesma, respira, calma, entende? Mas é tenso. Boa, boa. Enquanto você falava, eu já pensava no teste, mas eu pensei em uma aqui, cara, que certamente eu, eu, eu incentivaria ela a fazer. Que é meu, não deixar ele avançar sexualmente. Literalmente, entendeu? Para ver a reação do cara. Porque aí, vocês são mulheres, Malzinha. tá? É tipo aquela coisa assim, tá? cara chegou, pouco mais caliente no negócio, falar, ah, puta, não tô no clima, hoje não, não sei o que, papapá, e veja a reação do cara. Porque, velho, eu conheço homens que operam geralmente tipo, duas formas. Ou o cara vai tentar de novo, ou ele vai entender. Então Sim. eu acho que isso, isso, velho, é um fator assim, ó, puta, primordial. O cara vai tentar. Ah, não sei o quê, pô, não dá. Bom, beleza, relaxa, tá tudo bem. Vamos marcar depois um outro encontro, eu quero te ver de novo, a gente conversa depois, eu te deixei em casa, tá tudo certo. E tem cara que vai tentar uma segunda vez. Tipo, ah, ela é fácil, ela tá fazendo um cu doce, entendeu? Eu vou tentar de novo. Por isso que eu falo. É, gente, sei lá, eu, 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 eu cresci, tá? É, por incrível que pareça, a grande parte do, da forma que eu sou como homem foi minha mãe que me ensinou. Isso é muito engraçado. Então, assim, eu tive a visão masculina do meu pai, da parte de vista racional, lógica, de homem, né? Mas muito do trato com as mulheres sobre o que é respeitar uma mulher, eu aprendi com a minha mãe, desde pequeno. Sei lá, uns 10, 12 anos, né? Então, às vezes vem gente assim, ó, me atacar nos comentários. Nossa, a mãe desse cara deve estar furiosa com ele. Eu falei, não, foi ela que ensinou. Mas não no sentido assim, no, no, no negativo, tá? Eu digo assim, os, os caras não sabem o que é respeitar uma mulher de verdade. Tem alguns cortes estourados que eu falo assim, meu, você mandou mensagem pra mulher, ela não te respondeu? Game over pra você. Acabou, não insista. Não insista, entendeu? A mulher tá interessada, vai dar sinais. Vai te chamar. Pô, não teve sexo no primeiro encontro? Pode ser que role no segundo, no terceiro, mas ela vai estar tá ali presente. Você não precisa, tipo, meu, ficar no pé dela, enchendo o saco. E aí, esqueceu de mim? Então, assim, meninas, o... Eu digo assim, é muito difícil, tipo, uma, uma mulher não gostar de um cara que sabe respeitá-la. É muito difícil, só se ela, tipo tem um baixo nível de amor próprio, entendeu? Só que se você tá com um cara e você fala assim, meu, esse cara me respeita como mulher, me respeita como mãe, me respeita como ser humano, me respeita em tudo que eu preciso, por que, que eu não vou estar tá com ele? Entendeu? Perfeito. Então, sendo muito sincero, tá, gente?